E aí, galerinha do YouTube, beleza? Aqui é o Flávio Silva e hoje, galera, trazendo um vídeo aqui, né? Um vídeo de Plant vs Zombie, mas para dar uma avisar aí para meus inscritos aí, o pessoal que tá também aí, meus amigos aí do Skype, que porque não teve vídeo nem segundo, não teve série de GTA, não teve vídeo de GTA e outras séries aí, segunda porque tive alguns probleminha. Então, tô colocando esse vídeo aqui de Plant vs Zombie mais para avisar aí que a partir de amanhã vai estar tudo normalizado e vai voltar e vai ter série do Daylight, né? Que já era para me ter colocado no canal, mas tive esse probleminha aí, então é ruim quando acontece isso. Mas opa, já matei um carinha ali. Mas se Deus quiser, amanhã já vai estar normal e vai ter série do Plant vs Série do Plant vs Zombie, não. É série do Daylight, beleza, galera? Então é isso. Esse vídeo aqui é mais pra avisar, beleza? O cara cismou em ressuscitar, velho. Olha lá. Cara, eu me amarro jogar com essa ervilha, muito da hora. E esse Plant vs Zombie que eu tô jogando aqui, né? A nova geração, porque como vocês já sabem, eu vendi o meu PS3, então agora só jogo no meu PS4, beleza? Então não faço mais vídeo. Do PS3. E já aproveitando aqui, que é um vídeo mais informativo aí sobre o canal, falar para vocês que a série de Watch Dog e do meu The Last of Us não vai ficar parado não, vai voltar. Opa, morri aqui. Eu vou trazer, né? Como vocês podem, se eu não me engano, eu parei no vídeo 6, né? Continuar com a ervilha. Eu parei no vídeo na parte 6, então vou pegar o remasterizado do PS4 para mim poder terminar minha série. Então é até melhor. E o Watch Dog também, né? Eu vou pegar também do PS4 para mim também trazer a série. E é até bom que é em HD, então a qualidade melhora um pouco, né? Deixa eu por aqui, tentar pegar ele aqui por. Opa! Nossa, como que sou ruim, velho. Caraca, o cara tá cego, velho. Não é possível. Ah, não. Morre, fi. Ah, matei. Até que fim matei, mas morri pro cara sinistrão ali, né? Zumbi ali sinistro. Vou jogar com o mesmo personagem. Então é isso. Então são os avisos aí importantes aí pro meu canal. E amanhã. Vai ter série aí do Daylight, né? Que se o jogo foi lançado dia 27. Opa, deu uma travadinha aqui, um lagzinho aqui. Foi da internet. Então amanhã vai ter série do Daylight. Era pra sair hoje, mas tive uns probleminha, então tive que postar esse vídeo aqui pra avisar. Opa, vai pra onde, doutor? Toma na bunda, safado. Cara, os caras tão muito noob, velho. Eu não acredito, cara. Será que eu tô jogando com boot, velho? Não é possível. Os caras tão muito. Opa, segura essa banana aí. Opa, o cara me nocauteou. Me deixou tonteado ali, ó. Nossa, velho. Morri de novo. Cara, matei seis até agora. Vamos ver se a gente. Melhor esse. Apertando o R1, ele dá aquela corridinha marota, dá aquele pulozinho também. Até pra se defender também. Opa! Ah, matei! Peguei a rebarba aqui, maravilha! Opa! Tem treta aqui, hein? Tem treta aqui. Então, galera, é isso. Então, esses aí são os avisos importantes. Joga no Plant vs Zombie, dando a marolada aqui no Plant vs Zombie. Jogo muito, muito divertido. Como vocês podem ver, deu uma lagada aqui. Que a minha internet é compartilhada. Aí, 1 mega já viu, né? Compartilhar com mais pessoas é um desastre. Para me jogar tranquilo, eu tenho que desativar as outras pessoas. Então, vamos descer aqui rapidamente, pra gente. Opa!
acabou aqui, galera. Então, foi isso, galera. As plantas venceram, né? Então isso é mais um vídeo informativo. Espero que vocês tenham gostado. Comenta aí, deixa seu like aí no vídeo aí, comente aí para ajudar na divulgação. Então foi mais um vídeo informativo sobre as minhas séries, que vai normalizar tudo a partir de amanhã, beleza? Então é isso, galera. Um abraço a todos e fui!